aí tudo certo. Obrigado, tá? Um bom dia. Tchau. Sandra! Sou eu. Bom dia! Chuva! Pois é, que chuvinha boa, né? Vou bater mais forte, por favor, a porta. Pois é, ontem 42 graus, 40 graus ontem praticamente, né? Um calor absurdo. Duro de dormir. Foi. E daí já. Já chuvou no dia seguinte. Esse é o clima do Maringá. É isso. Aí pensei assim, não, vou dormir. Sim, comecei com ela, vou dormir. Ah, foi, eu fui ver agora há pouco, 9 horas. Eu posso entrar até as 9, mas geralmente eu não chego tão tarde. A diferença é que a gente acaba que tem uma dinâmica, dá uns troquinhos a mais. Ah. As corridas ficam mais caras. Ah, entendi. Mas assim, durante os dias da semana, a gente não para. Deixa uma corrida, pega outra, deixa uma corrida, pega outra. Sempre é assim, sabe? Mas a gente observa que assim, no mapa, o escondido tá bem mais, né? Porque. Ou alguns motoristas não gostam de rodar com chuva, aí vai ter menos motorista. E é uma lógica também que tá chovendo, as pessoas querem andar de carro. Né? Porque ninguém vai querer tomar chuva, né? Então assim, essas duas possibilidades de aumentar as corridas, de ficar mais caro. Ai, ai.
lado esquerdo? Eu fico do lado lá. Ah, não, vamos parar pra você lá. Hoje tá chovendo. Falou que tava um pingo de chuva. Esse portãozinho aqui? Não, dá pra. Será que o portão está aberto? Pois é. Então vamos ficar até o final. Isso. É desse aqui? É isso mesmo. Ah, tá. Então pronto. Foi 11 que deu, né? Deixa eu ver. Você quer pagar na próxima, né? Pagar no dinheiro? Eu ia. Quer pagar na próxima? Não sei. Tem problema nenhum pra mim, tá bom? Não, então pode ok, ser. Obrigado então, tá? Estava atrasado e eu sim. Porque ele fica de pé, mas sim. Eu não tenho tempo. Tá bom. Valeu então, obrigado. Tudo tá? Bem, tchau, até mais.